Fala galera do YouTube, beleza? Hoje eu vou estar ensinando como colocar o Brasileirão no FIFA 16. Como jogar com Inter, Grêmio, Cruzeiro na Master Liga do FIFA, hein? Vamos para o tutorial. Você vai no modo carreira, né? Nova carreira e coloca como manager. Vai no Chile. No Chile tem 17 times, né? No Chile. Vou botar no Chile, né? Que tem 17 times. Voltando aqui, né? Como eu ia falando, né? Eu fui acabar interrompido na gravação aqui, ó. Vai lá no Chile. E faz assim, ó. Coloca Y, se você estiver jogando Xbox, em trocar times. Aí, ó. De primeiro já apareceu o resto do mundo. Vai lá. Atlético Mineiro, vai passando os times, vai trocando Atlético Paranaense, Avaí. Coritiba, não, Chapecoense primeiro. Coritiba, Coxa líder, né? Que nem no Desimpedidos. Aí o Cruzeiro. Figueirense. Quando eu terminar de botar todos, eu volto. Que gente, voltando aqui na Liga Chilena, né? Coloquei já todos os times aqui, pediu para me reconectar o controle. Como eu vinha falando aqui, né? Aqui, ó, o Atlético Mineiro, né? Ó, Victor, Marcos Rocha, Lucas Prato lá embaixo, ó. Gato, Luan, Rafael Carioca. Atlético Paranaense com Walter, né? Ainda não tá certo, né? É que não tem o time Sport, né? Que é um muito bom time, bom de fazer contratações. Não tem Corinthians também e Flamengo, né? Isso é ruim. Aí o Avaí, né? Chapecoense, são 16 times. Coritiba, Cruzeiro, Figueirense, Fluminense, Grêmio, Inter, Joinville, Palmeiras, Ponte Preta, Santos, São Paulo, Vasco da Gama. E aí volta tudo. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, é. Certinho. Aí escolhe a carreira, né? Quem você quer fazer. Eu vou clicar no Grêmio, né? Fazer a carreira no Grêmio. Que é um time de coração aqui. 6 minutos vamos fazer. Lendário. E vamos. Ó. Aí. Cecília Moraes. Entre, né? Senhorengo. Inglaterra, vou colocar como brasileiro. E aí, ó. Ele promete linha dura no Grêmio, né? Muito legal isso daí, né? Tem como eu contratar vários jogadores, né? Eu no próximo vídeo eu vou estar ensinando como contratar jogadores de graça no FIFA 16. Jogadores de graça, você não paga nada, só acaba gastando a verba salarial, né? Que você tem que pagar o salário para o jogador, mas não gasta seu dinheiro. Vou criar uma nova carreira. Vamos ver, como é que eu posso botar o nome? Vou colocar Gresson, porque eu tenho uma carreira com o Grêmio ali, né? Aí, ó. Ó, Grêmio já conhece tabela. Clubes vão para o mercado. Ó, time certinho ali, ó.
Lua 76, Marcelo Grohe. Eu tô jogando no Xbox 360, tá, gente? E eu não tenho live, né? Eu tô sem live nesse momento. Meu Xbox tá desbloqueado, né? Falaram que era muito bom, mas eu não tô achando muito bom o Xbox desbloqueado, prefiro bloqueado. Só os jogos, né? Que são 10 reais aqui, né? Então é isso aí. Obrigado. Dá um link aí, né? Se inscreva no meu canal e favorite o vídeo, né? Para ir com o andamento do canal, né? Obrigado. Fui!